batalha venenosa começa. E a batalha só vai começar quando todo mundo estiver com a mão lá pra cima, por favor. Geral! Se eu ver um, aqui ó. Solta disso. Pode soltar o beat, sim. Ei, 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 satisfação, aldeia, acima o respeito, yeah. Pra começar, sou desconhecida, venenosa, acabando com várias vidas. Chegando pesada da 015, arrebentando aqueles canalha que acha que passa pano pra baixo de escroto. Não, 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 a gente vai até o osso, levamos um movimento mesmo no peito. Tá ligado, é máximo respeito, mas eu subi a cena e a cena ficou daquele jeito. Só organizo 8 batalhas, levo freestyle e rap pra minha quebrada. Sou dona da casa e hoje eu vim conquistar, mais uma batalha. Nath, não dá nada se eu te atropelar. Se eu passar por cima de você te derrotar, ah, vou acabar com várias, fazer o quê? Mas os machos escroto que eu quero pra ser os meus freguês. E matar ela, matar ela. Vou puxar mata aquele ela, grito, ó. Vou puxar o grito, primeiramente, boa noite pra geral, certo? Vem geral assim, ó. Ei, ei, ei. Derruba o gordinho, ajuda o ambulante, o que vocês querem ver? Derruba o gordinho, ajuda o ambulante, o que vocês querem ver? Primeiramente, chega aqui, eu vou te explicar. Batalha de sangue, você não conseguiu me atacar. Mas olha, sua ideologia foi da hora. Só que rimando comigo, cê sabe, não desenrola. Machista, não pode passar, pode pá. Só que o Mike, eu cheguei pra poder representar. Ela é da hora, no rap cê avança. Ela é pesada, só que eu não sou balança. Entenda, minha vida eu vou te explicar. Sinceramente, parça, cê não sabe representar. Só que um bagulho eu vou dizer pra você. Não adianta falar grosa e não passar o proceder. Até só a Nath Cruz, pede ajuda pra Jesus, porque agora você vai perder a sua luz. Mas é a fita que não se seduz, porque a gente pode ter sofrimento, mas nunca vai pra cruz. Aê, família, barulho para este primeiro round. Mano, olha a quantidade de pessoas que tem aqui. Barulho para este primeiro round. Vocês ouviram acima, sejam justos. Por que começou barulho para a venenosa? Barulho para a Nath Cruz. Nath Cruz 1-0 e quem terminou? Começa! Mano, olha o tanto de gente que tem aqui. Quem terminou? Começa! E aí, ó, todo mundo com a mão pra cima assim, ó. Naquela vibe, vai. Uou, uou, uou. Ai, pode ir pá, ei. Você falou que vai ser derrotada, só que uma vida vou te explicar. Não adianta você falar muito, se não é que parça, você não consegue representar. Até porque é um bagulho que é louco, vou chegando nessa sessão. Você derruba os machos troço no chão, levanto as minas com a minha mão. Fica essa vida que eu vou falar. Calma que é só verdadeiro. Só que nessa fita você tem que mostrar que você é freestyleiro. Porque eu aprendi uma coisa, respeito é pra quem tem. Só que não adianta você eu pegar o mic se você não faz o rap que é bem. Até que eu vou além, até uma fita vou te falar. Não adianta falar muito se no mic você não consegue nem informar. Mas você é da hora, tem sua caminhada, só que eu vou além. Pega o mic, seja brava e não fique só na vibe que é zen. Aê, família, tudo que vai! Mano, tudo que vai! Olha só, os corpos dos machos eu vou chutar pras minas ter aonde poder se apresentar. Que nem sua bunda muito fraca, e mesmo que você fosse minha balança, você não ia meu peso aguentar. Porque não dá, eu sou muito grande e destruidora. Com a tua cabeça aí você vai soar na lona. Seu sangue aqui vai embossar, o meu não vai não. Com seu sangue hoje eu vou criar uma nova maldição. Pede pra Jesus uma nova luz, porque eu sou a escuridão. Na escuridão das trevas eu faço a energização, a iluminação pra ter uma nova potência. E hoje a Jessicona vai ser a sua pior sentença. Aê, família! Nem todo mundo gritou. E o certo é o certo. Primeiro barulho
batalha? Mano, mais barulho para essa batalha? Vocês ouviram as rimas, sejam justos, porque começou barulho para a Nath Cruz. Barulho para a Venenosa. Terceiro round em Papara MCs. É tudo dois, hein? É dois por vez? Quem começa? Aê, família, terceiro round. Venenosa começa. É dois, quatro vezes? É isso, quatro vezes. Dois, quatro vezes. Todo mundo com a mão pra cima, por favor. Vamos lá! Não quero passar pano, mas é terrível ver os padrões ir rimando. Não aguento, as mina mais rica chega pesada. Porque pra mais é mais difícil a caminhada. Só que você é sequela, é engraçado essas mina que acha que vem lá favela. Mano, não adianta, nessa que é improvisada. Não adianta pegar o mic e se pagar de quebrada. Quebrada o caralho, vai catar papelão com a minha mãe. Que nem eu faço todo dia pra gente ter arroz e feijão. Tu não sabe da nossa situação. Por isso que o rap da minha quebrada não é opção. Só que cê sabe uma fita, você sempre foi freguês. Eu vivo com minha mãe, sustento o que um pai nunca fez. Porque essa fita... que eu falo pra você, eu moro em Guarulhos e sempre mostro meu proceder. Olha, Votorantim, sou mais um estrupo, tá ligado? Não fui abortado, mas desci, não sequelado. Vim pra deixar o meu legado, já que eu sou um milagre. Eu vou fazer o resgate da minha mãe pra não faltar mais nada. Ia, ó, só que uma fita. Vou te explicar na batida, engraçada. É batalha de igual pra igual e você pagando de vitimista. Para com isso, para de ser fracassado. Aguenta no presente, para de olhar o seu passado. Vítima, vítima todo mundo é do governo. Olha só, acho que você não sabe do que tá fazendo. Somos vítimas de uma sociedade escrossa. Olha o machismo matando outra pessoa. Sim, matando outra pessoa, só que eu vou te explicar. Eu fui vítima disso, eu tive que aprender a ressuscitar. Mesmo que seja uma fita, vou mandar pra você. Só pra terminar, calma. Você é venenosa, só que não tá atenta. Engraçado, essa é a primeira venenosa que morre no próprio veneno. Aê, família, barulho para este terceiro round. É isso aí, vocês ouviram assim, mas vamos ser justos. Por quem começou? Atenção para a votação. Por quem começou, barulho para a venenosa. Barulho para a Nath Cruz. Nath Cruz, próxima fase. Barulho para a venenosa.